Daí pessoal, meu nome é Jonathan Farias Wessler, sou aluno do curso Manutenção de Celulares e Tablet 3.0 do professor André Cispe, professor William, professor Cícero Cowboy, o Luiz. E é isso aí pessoal, o curso deles aí é top mesmo, tá? Fiz o curso 100% online, sou da cidade de Itaió, Santa Catarina aqui. E graças a Deus tá aí o resultado, a minha assistência tá aqui, sabe? Montei aí, estamos trabalhando aqui. E é tudo de bom, pessoal. Pode comprar o curso, é garantido, é um curso perfeito, cara. É um curso que tu aprende, os caras te dão suporte, é tudo de bom esse curso, beleza? Pode comprar aí sem medo aí que o curso é top mesmo. Valeu!